Posso? Pode. Estou muito cabeceira. Então, meu Deus! Olha, o que é que se passa aqui? O que é que se passa aqui? Põe. Está entupido aí. O que é que se passa? Está entupido. Está entupido. É? O que é que está aqui a sair? Água. O que é que está aqui a sair estas bolinhas? Bolinhas de quê? Ar. De ar. Exatamente. E estes... Just one.